Olha só, a Festa do Frango Barreiro já está chegando de novo. De 15 a 25 de agosto, teremos a 69ª Festa de Frango Barreiros. E olha que legal! Neste ano, o Palco Culturando comemora 15 anos de participação nesse grande evento. Você precisa participar com a gente. E é muito fácil de participar. Presta atenção, olha aqui, ó. A AGCIP, o Açúcar Caravelas e os Independentes informam a data de abertura das inscrições. É dia 14 de fevereiro, mas você vai ter um tempinho para fazer, porque termina só em 31 de março. Não perca tempo, vá no site, se inscreva e venha participar do maior palco de diversidade cultural desse país. Vem com a gente, Barretão 2024!